Fala, galera, como é que vocês estão? Aqui é o Zeke, mais conhecido como Bro Ezequiel, ex-midlaner da CNB e streamer oficial de Arena of Valor pela própria Tencent pelo Facebook. Então, pra quem não sabe, acontece aí, ó. Tá aí, é facebook.gg, ZequielVenil, minhas lives acontecem lá, segunda a sexta, das 5 até umas 10 horas por aí. Depois faço no Streamcraft, né, de outros jogos, mas aí é a parte. Então, a Cefra lançou. Herói que tem muita gente que está com dúvida entre mid e suporte. Então, ela funciona muito bem como mid e funciona muito bem como suporte. Tem gente que prefere mais suporte. Eu estou testando ela no mid para meio que quebrar o tabu, né? Porque nós é diferente. Então, se liga nessa gameplayzinha que eu fiz aí. Se não me engano, foi um quadra. Então, foi acho que o segundo ou terceiro jogo que eu testei o herói, né? Testei em ranked, mas não testem em ranked, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, my God, manito, pelo amor de Deus. Não testa herói em ranked. Eu testei porque a gente do competitivo já tem uma noção, tipo, a mais, é tipo uma margem, alguma coisa assim. Então eu testei. Então não testem. Tô fazendo vídeo, mano. Caramba. Voltamos. Então vamos lá, galerinha. Onde eu tava? Então, galerinha, a gameplay deu muito bom. Então vamos que vamos. Seria na gameplayzinha. A build está no meu site. Então, pra quem não sabe, eu tenho um site de guias, dicas, build, tudo certinho, rotação. Coloquei uma aba nova de itens de ataque, explicando os itens de ataque. Vão ter dos outros itens também. O link tá aí embaixo. Então vai estar na descrição também, né? Então espero que vocês curtam. Tamo junto. Perdão qualquer coisa do áudio. Sempre me dê um feedback, porque como eu sou novo na edição, essas coisas, eu tô ajustando. Então tamo junto. Valeu. É nóis, maninho. Pô, já tem um FK, cara. Ai, ai. Ai, Gartito Arena, hein? Gartito Arena. Então é você, seu cor da massa. É você que tá FK. O Porte Zeke testando. Prova. Eita, preu! Sabe, Lucas, tranquilo, trolando aqui. Não, pô, tô arrebentando os caras. Moleque. Ai, meu Deus! Eu tô tentando entender porque tinha um crick ali, mas tá suave, tá ligado? Mano, tiltou já. Maninho ali já tiltou, tá ligado? Foca a mãe, caramba! Caramba, mano! Caramba, tá focando, foca a mãe! Que o Zeke já é lento. Com certeza, pô, sou meio do bagulho aqui. Explicar com humildade, mago. Vou fazer, maninho, vou fazer. Valeu pelas estrelas, Wender, tamo junto, maninho. Vem agora, sem babar, seu corno manso. Tô me tirando. Babar service, pô. Ginar passando mal pra Sephiroth. Zeke aqui, viu? Tá me tirando, pô. E o nosso jogozinho. Ih, ferrou. Nossa. Caramba, quase. Ia flechar, pô. Não vi.
Quando tu é man, tá ligado? Ah, é, esqueci. Tô falando, quando tu é man, tá ligado? Putz, eu vacilei, eu devia ter ido pro dragão. Se eu tivesse lá, a gente matava o cara. Eu e o Snake. Mas eu vacilei demais, pô. Demorou pra voltar, hein, maninho? Demorou, seu homem apareceu aí. Demorou pra voltar. Se tivesse aparecido, nós matava. Tu ganha dinheiro com o site ou você faz pra ajudar? Maninho, se eu ganhasse dinheiro, eu pagava o domínio. Não, com o site não. Você deve ganhar dinheiro com o site quando você faz aquelas propagandas, tá ligado? Uns bagulho assim. Mas nem isso eu sei fazer, pô. Eu só posto os trecos lá e ajudo, tá ligado? Se alguém souber como fazer, como ganhar dinheiro fazendo site, me avisa já. Aí tá safe. Cara, tá difícil aqui, viu? Pô, a minha mula tá batendo mais, não é por nada não. Ela tá batendo mais que nos outros bagulho. Respect mais Cifra. Cifra parece tipo vai se ferrar, né, mano? Calma, time. Bom, depois eu ensino vocês. Depois eu ensino vocês como é que se faz a verdadeira baguncinha com a Sephira. Isso aqui se chama Bagunçation, tá ligado? Qual os talentos você acha que deve ser usado? Para ela, só flash, cara. Ah, talvez um, sei lá, um executar, mas dificilmente. O purificar não há muita necessidade. Não acredito que eu errei. Ai, errei. Não era pra ter errado. Merda. Deixa eu ver. Quando é mostrar a build, demorou, maninha. É uma build que eu tô testando, tá ligado? Farei, tá testando, certeza. Tá testando, certeza. Vamos lá então. Calma aí. Calma aí, eu vou mostrar a buildzinha, já mostro. Tem que fazer um ser humano aqui passar mal. Has been defeated.
muito o que aprender. Com certeza. Pelo menos vocês têm consciência, né? Que eu tô com o boneco agora, né? Dragãozinho nosso. E não gostei, mano. É tenso, cara. É tenso pegar o jeito dela. Fazer ela suporte funciona bem, tá ligado? Mas. Complicadinho, essa é a buildzinha. Fazer o quê, né? Valeu pela doação, Marcio. Estamos aprendendo antes de comprar. E sim, mano. E sim, tá certo. Bom, desenvolvendo a técnica de farm aqui com ela, né? O cooldown é bem rápido. Acho que se eu fizer uma botinha de redução de cooldown, fica melhor ainda. Ah, me respeita, né? Muito o que aprender ainda. Esse cara tem muito o que aprender ainda. Esse cara tem muito o que aprender ainda, pô. Esse cara tem muito o que aprender ainda, pô. Como assim? Como assim, pô? Os caras estão precisando aprender muita coisa ainda. Os caras estão precisando aprender muita coisa ainda, meu. Os caras estão precisando aprender muito. Estão falando que eu tô passando fome. Vocês estão. Chamou os caras de horrível. Acabou de ser praticamente solado pela. Ai, meu Deus do céu. Ô, bonequinho, viu? Eu vou te falar essas coisas. Ai, bonequinho, viu? Ah, se esse bonequinho fosse bom. Ai, caramba, viu? Queria que o boneco fosse bom, né? Caramba, se o boneco fosse bom. Pô, olha o dano que tô dando já, mano. Tô encontrando a build certa, hein? Tô encontrando a build certa. Não queria falar nada, não. Tô encontrando a build certa. Tô encontrando a build pra extrair o máximo de El Campeon. Ih, maninho, que dano foi esse que você tomou? Manito. Eu tô precisando aprender com o boneco, caramba! O que tá acontecendo, meu Deus? Eu não sei jogar com o boneco! Eu não sei jogar com o boneco! Deus do céu! Preciso. Sem ban a partir de agora.
Caramba, eu tô precisando aprender com o boneco, maninho. Eu tô precisando aprender com o boneco. Não é possível. Caramba, mano, eu preciso aprender com esse boneco. Eu sou man, Jump, eu sou man disso. Caramba, violação, benevolência e agitação, mano. Tô encontrando a build, tô encontrando a build. Tô encontrando a build certa.